Que foto? Pessoal, vou mostrar essa lareira muito linda. Ela tem 70 centímetros de comprimento, 50 centímetros de largura, 12 centímetros de altura, tá? Olha que espetáculo. O tom dela tá um cinzento. Ó, é uma lareira ecológica, etanol. Isso aqui é um ferro e aqui é a madeira de demolição. Olha que charme essa chave. A pegada dela. Pessoal, lareira é perigosa? Não. Você tem que ter alguns cuidados. Você não pode carregar a lareira quando ela estiver com fogo, ó. Vou puxar ela. Ó. Tá vendo? Você só pode carregar a lareira quando tiver sem fogo. Se você quiser apagar a lareira, vou mostrar para vocês aqui, ó. Você vai fechar a tampa. Ó. Ó.